Virginia dá atualizações sobre decoração natalina em sua mansão. Além da decoração externa que conta com grandiosos enfeites luminosos, influenciadora citou que lado interno da casa também receberá uma ornamentação. Hoje acabam as montagens das luzes de Natal e começa a montagem de dentro de casa, citou em um story. Na sequência, ela gravou um vídeo de Maria Flor, ajudando a montar uma árvore de Natal. Quem é esse aqui, Maria? É o gato. Gato. Sabe que ela tá falando que é o gato, né? Seu pai? Quem é esse aqui, ó? É o gato. É seu pai. Ô, papi. Achei que era eu. Ah. Papi. Oi. Pode gato. Gato. Quem que é esse aí? Como chama aqueles? Esse aqui. Esse sabe quem é? O Timóteo. É, o Timóteo? Esse aqui. Você sabe, sabe quem é? Esse aqui. Quem é? Porque... Ele é o pai do? Do Joca. É o Timóteo Benite. Né? Isso aqui. Ai. Quem é esse daí? Margarete. Você tá ajudando, Flo? Tá ajudando a montar a árvore? Eu tô tal, bem lindo. Ah, vai montar bem lindo, né? Olha lá. Isso, isso. Aí, a Flo ajuda muito. Ela é muito boazinha. Quem tá triste? Fala, fala que não precisa ficar triste, Flo. Ai, meu Deus. Tá triste também, Flo? A Pelo perdeu, viu? Ixi, papai, ó, as duas tão tristes com você agora, ó. Que isso, Flo? Que isso, Flo? Ó, tá de boa, hein? Pra parar de palhaçada, vocês duas. É, pra parar. Ó. Ixi. Ah, sabe quem tá aí dentro, né? Cuidado aí, ó. Ele tá aí dentro, bicho papão tá aí dentro, tem nada, hein? É. Mãe. É. Ela vai lá, vê o que tá acontecendo, volta. Olha lá. Ó. Cadê, Flo? Não sei. Cadê, Flo, estrela? Ah, tá, vai aparecer, verdade. Arrasou. Sério? Você não sabe cadê a estrela? Não. E agora? E agora? E agora? Pergunta pro moço cadê a estrela? Bonitinha. Você gosta de ajudar? Olha o biquinho. Ela é muito linda.
Obrigada, né, Flo? Você tem que falar obrigada. Pra onde você tá indo, senhora? Vou trabalhar. Vai trabalhar onde? Eu vou trabalhar. Trabalhar onde? Lá no avião. E onde você vai trabalhar? Lá no avião. Uhum. E aí, você vai pra onde? Levo pra mim no avião? Levo. Pra onde nós vamos? É lá pra trabalhar. Mas onde você vai trabalhar, moça? Ah, tirando foto. Entendi. Você vai também, Flo? Você vai trabalhar? Vou ficar aqui. Você vai ficar aqui? No avião. A Maria Alice vai, você vai ficar. Leva pra me ficar? Tá. Leva. Leva. Let's go, baby. Vamos. Mãe, calma. Bora. Bora. Situação. Vamos. Bora. De feriado. Uhum. Bora acordar, fi. Meio dia já. Nossa senhora, como é que pode dormir tanto? Não é possível, não. Posso fugir no meu olho claro. Bora. Vem conquistando, é cada entretenimento que a gente tá adorando. Me manda. Cara, muito bom. Tá explodindo, hein, Víbora? Matando as moças, chata. Ai, Víbora. Pesa, aí voltamos, hein? Você voltou, né, meu parceiro? Não, eu já tava treinando. Eu também tava aqui, voando. Não. Você ficou uns bons dias lá em Mangaratiba sem treinar, na preguiça. Não, treinei, pô. Zé. Não vou mostrar, não, que você é casado. Fiz só 20 minutinhos de bike, galera. E aí eu desci. A Maria Alice não quis almoçar, foi dormir. Falou que só queria mamar e dormir, que tava cansada. Dei almoço pro Flo. Tomei um banho. Gelado. E agora eu tô aqui deitada porque eu tô com um pouquinho de dor de cabeça. Tia, o que você vai fazer hoje? Conta pro meu pai. É, pai. Você vai? É? Que legal. É. Tô aqui deitadinha, quietinha, já tomei remédio, minha cabeça tá melhorando, graças a Deus. E ó, a Andréia tá ali fazendo meu pé. Né, Andréia? Situação crítica? Ela queria chamar minha atenção, mas ela não chamou pra minha cabeça dela. Eu futuquei minha unha do pé, quebrei ela. Ai, eu tava nervosa, eu tava ansiosa lá em Dubai. Eu mexi mesmo. E a Júlia tá aqui também fazendo minha unha. A gente vai fazer manutenção hoje, não vai? Vai. Precisando, né? É isso. Ó, Rafa ali. Jogando, como sempre. E é isso. O que foi? Pra treino? Bate. Desde quando eu treino assim, Flifa? Sai, seu boiolo. Nunca mais brinco. Olha aqui, Ju. Mentira. Olha como ficou mara. A unha. Amei. Qual esmalte a Ju passou, gente? Só ela vai poder falar pra vocês. Mas ela posta e posta, né, Ju? Então, vou deixar a roupa dela aí. Também pra quem quiser fazer unha com ela, ela arrasa. Ó. Perfect. O que é aqui? Achei Nutella. Você achou, né, Má? Achei Nutella. Ai, você achou, Má? Olha o que ela achou. Tia Karina, olha como que ela é esperta, ela achou. Nossa! E o que a gente faz agora que você achou as Nutellas? Você achou sem querer? Ah, entendi. Então tá bom, amor.
E se a gente, então, em vez de pegar uma Nutella, a gente come uma castanha? Ou uma batata doce que tem ali? Papa, alguma coisa? Que nossa, sai. Será que a gente pega a Raquel? Eles não vão embora, os mosquitos. Eles vão continuar aqui. Ali pica uma delícia. Pica, né? Mas fazer o quê? Tem que passar repelente. O que é? Filtro. Cã? Filtro. Fio? Filtro. É o Ed. Qual que é esse? É o Ed, blue e branco. Mas o que faz esse? É o seguinte, é pro monstro. É tipo um robô? Sim. Eu não sei não.